Seguindo com o Tá Na Hora, estamos na Semana Nacional do Trânsito e a Arteries Litoral Sul tem chamado a atenção para algumas questões relacionadas às rodovias estaduais. Todo cuidado em relação à segurança nas estradas é pouco, olha só. Semana Nacional do Trânsito e Arteries Litoral Sul, responsável pelo contorno viário nas suas rondas, detectou que muitas das defensas metálicas do contorno viário estavam totalmente destruídas, cortadas mesmo. O pessoal fez isso para poder fazer um atalho, podemos dizer assim, para sua casa, para o seu bairro. O contorno viário tem 50 quilômetros de extensão. Os acessos irregulares foram identificados principalmente do quilômetro 10 até o quilômetro 30. Com 45 dias de operação, o contorno já registrou 10 tentativas de acesso irregular, com a retirada de defensas metálicas. O contorno da 101 foi planejado para ser uma via expressa, uma via rápida, alta velocidade, fluidez. Você imagina um carro saindo de um desses acessos clandestinos a 20 km por hora, um acidente que pode acontecer se ele se encontrar com o veículo na pista principal a 100 km por hora. Então, isso não configura infração de trânsito, mas configura um crime previsto no Código Penal. O autor dessa depredação de patrimônio público pode responder a multa e prisão de seis meses a três anos. Com a via de 100 km por hora, milhares de carros e caminhões trafegam pelo contorno viário todos os dias, que veio com o objetivo de desafogar o trânsito da Grande Florianópolis. Defensas metálicas são a proteção e não tê-las numa via tão rápida como essa se torna perigoso. Muitos moradores não dão bola para a segurança, querem apenas resolver o seu problema, pensam de forma egoísta, individualista e quebram acesso, já aconteceu na 101, traçado antigo, para acessar diretamente a sua casa, uma entrada exclusiva para chamar de sua. Isso é um perigo muito grande, pode provocar colisões traseiras, transversais e muitas vítimas no caso de um acidente. Todas as entradas e saídas do contorno têm faixas de aceleração ou desaceleração para o veículo diminuir ou aumentar a velocidade gradativamente. Um acesso clandestino desse, não. O veículo entra de repente na pista a 20 km por hora. Você imagina uma carreta pesada, carregada, vindo a 80 km por hora, não vai ter condições de frear. A concessionária Arteries Litoral Sul faz regularmente a conservação do trecho, fechando esses acessos. Mas é preciso que a população tenha consciência dos riscos que elas correm por esta atitude. Pelo amor de Deus, não. Precisa ser estudada uma obra que demorou 12 anos, que vai valorizar quem mora próximo. E aí o pessoal quer dar uma enjambrada para encurtar um caminho e acaba fazendo isso aqui? Depois, como é que vai cobrar da empresa que demorou tanto tempo por melhorias? Ajuda a te ajudar, né? Dá vergonha, né, Cleiton? Pelo amor Dá de Deus. Dá vergonha da gente ter moradores que fazem isso, não, que desrespeitam aí as normas de trânsito, que danificam, que prejudica. Dá vergonha. Não consigo acreditar. Para encurtar... E aqui, ó, aqui tá a prova do crime, ó, a marca de roda. Ó, a marca de pneu aqui, ó. Aqui entrega tudo, olha só. Foi um ponto crucial que deram um talho, como se diz na gíria, para fazer de passagem. Inadmissível. Olha, tem cada coisa que só vendo, né? Diria o Silvio Santos, eu só acredito vendo. Nem vendo dá para acreditar muito, Cleiton.